E rapaziada, vambora novamente. Cabis montadinha. Ó. Acabei de abastecer e vambora, meu parceiro. Tamo aí pra mais um vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal. E tamo com ela, meu parceiro. Não subiu. Família, quem for novo, deixa o like, se inscreve no canal. Compartilha o vídeo pra um amigo aí, tá ligado? Tem um botão aí no YouTube de compartilhar. Manda pro seu amigo no WhatsApp pra ele ver a bis montadinha. Ano 2009, rapaziada. E olha o painelzinho dela, fio. O ano é 2009, tá? Tocada a chave, vambora. Tocada a chave no trânsito, fio. De bis montadinha, vai. Eita porra. E família, pra quem não me segue lá no Instagram, @leozeira.01, tá ligado? Cê é louco, o cara com uma Lander mandando que nem um pateta. Vambora, rapaziada. Ó, susto. Será que dá uma estribada aqui? Não, cê é louco. Nessa velocidade é doído, rapaziada. Ixi, acho que aqui tem radar, hein? Barata tonta passar pra eu dar uma pisada. Vambora, rapaziada. Ouvindo aqui a musiquinha, né, fio? Rapaziada, cê é louco? Essa aqui anda, fio. A original. Ó, as polícia lá, vai. Essa aqui anda, pai. 01, não tem não. Tem outro igual não, pai. Os caras não para não, cê é louco. Uma estribadinha aqui, ó. Não, né? Que foi só o freio, só. Atropela. Família, já segue lá no Instagram, tá ligado? Vai lá, @leozeira.01, mesmo nome do canal aí. Eu sempre tô falando pra vocês, mano, pra vocês não esquecerem, tá ligado? E vambora, pai. Vambora que aqui tamo com a bizinha, com a pura. Essa aqui é a pura, papo reto. Bagulho anda, hein, rapaziada, olha a roda. Pé de galinha. Não tem igual não, pai. Ó, ó, se liga, ó. Não, agora eu ia tomar um tombo agora, fio. Será? Aqui, mano, a PG tem roucão pra caralho. O bagulho é foda. Até medo de... Quando eu tava com a XR, fio, o pai andava que nem louco com a XR. Ih, caralho, você tá doido. Ih. Ei, braço. E braço, vambora. Cê é louco, a moto que o cara tá. Vou passar do lado pra vocês verem. Só pra vocês verem, meu parceiro. Ó lá. Não sei nem que moto que é. Acho que é aquela Kawasaki, não sei o que lá. E o cara anda assim, ó. Cê é louco, tem que moer o bagulho, mano. Não adianta ficar... Mentira, rapaziada. Cê é louco, aí depois vocês ficam comentando aí. Comentando a par de coisa. Eu não digo assim, rapaziada. Tipo assim, andar assim patão, né? É foda, tá ligado? Tem que andar normal, não atrapalhar o corredor, né? Entendeu? É que o pai aqui tá andando rápido porque é tocada a chave, né, rapaziada? Ó. Oxi. Achei que tinha caído neutro a moto. Só como quando quer. Se ela quer me dar só... Aí, ouve aí essa música. É chave. Box, acho que é... É box do MC Brinquedo, tá ligado? Aquele clipe lá verde que tem. Mó chave, mano. Cê é louco. O bagulho é da hora.
Toma leite, Dana. Bagulho anda, hein, fio. Aqui eu já vou mandar um grauzinho já. Tô aprendendo ainda com a bizinha, tá ligado? A bizinha é difícil. Não é fácil. Tem que olhar pra trás, né, rapaziada? Não dá pra mandar até logo a polícia na tua placa, já era, fio. Bolete. Segunda, ó o corte tá bonito dessa moto, se liga. Aí, família, esse vídeo já vai ser pro réu, senhor. Entendeu? Como se trabalha? Vambora, pai. Nem falei nada, já pra soltar no réu, entendeu? Aqui já manda. Passei a segunda, bobiei, cê é louco. Já ia mandar o grau. Já ia mandar o grau com ela, já, entendeu? Só que não deu, que eu mandei a segunda marcha. Vambora, meu parceiro. Cê é louco, a bizinha é muito chave, rapaziada. Mano, eu reclamo dessa moto aqui, mas caralho, bagulho da hora, mano. Dá pra tirar a resenha, tá ligado? Dá pra brincar com ela. Bizinha, ó, parece um jet ski, tá ligado? Só tapinha. Essa moto aqui eu só tenho que mexer, sabe no que, rapaziada? Na embreagem, que ela tá patinando, tá ligado? Às vezes eu saio assim, ó, ela demora pra... De primeira, segunda marcha, ela... Demora pra desenvolver, tá ligado? Vou mudar as músicas aqui. E eu vou comprar o escapamento pra essa moto aqui, pra ele ficar aberto, tá ligado? Com difusor. Só que é, mano, o bagulho é escapamento aberto mesmo, tá ligado? Não é tipo o turbão, essas paradas assim, não, mano. O bagulho é outro nível, rapaziada. Vocês vão ver. Se eu lançar, vocês vão ver o que o pai vai lançar. Será que dá um cortezinho aqui? Não, né? No pé do ouvido de alguém é foda. Aqui, ó, não pode isso acontecer. Deixar o véu passar aí, vai lá, véu. Ó, tá vendo, família? Aquela pá, dá uma patinada. E não, já é pra ela engatar e subir, mano. Tá ligado? Não subir, mas já é pra ela engatar. Ela não tá engatando, entendeu? Então é isso aí, família. Esse é o vídeo de hoje. Deixa o like, se inscreve, me segue no Instagram, @leozeira.01. E é nóis, minha família. Mais um videozão concluído com sucesso. É nóis, rapaziada. Tamo junto.
Olha, na contramão, Léo é doido. Vai. Tamo junto, rapaziada.